Chegou a hora de testar seus conhecimentos jurídicos. A expressão de hoje é elisão fiscal. Quem arrisca um palpite? Eu nunca nem ouvi falar. Não sei nem ideia. O que, que é? Uma coisa de inadimplente, alguma coisa assim? Não entendi a pergunta. Elisão fiscal? Não, não sei. Nunca ouvi essa palavra nem quando eu estudava. Ficou com mais dúvida ainda? Não se preocupe. O professor Toguinha tem a resposta na ponta da língua. Acertou quem disse que tem a ver com o imposto. É uma prática legal que possibilita ao contribuinte reduzir os gastos com pagamento de tributos. Pedro é um empresário preocupado com a quantidade de impostos que a firma dele tem que pagar. Pensando nisso, ele contrata o escritório jurídico Pereira e Silva Associados para fazer um estudo econômico dos negócios. Lá, eles fazem o levantamento de bens e valores, contabilizando tudo. Depois de pronto, o escritório entrega o projeto para Pedro. O estudo ajuda a gerenciar as despesas e, assim, diminui as perdas e aumenta o lucro, como permite a lei tributária.